Fim de tarde, estamos como? Em cima da fogueira. Ali, ó, preparando os esquemas do show da fogueira tradicional aí, ó. Tá jogando bola. Acho que é fácil. Vai começar daqui a pouco, rapaziada. Estamos finalmente. Então, dá um alô aí, rapaziada. E aí, pessoal, vamos começar a contagem regressiva para subir a fogueira aí. 10, 9, 8,